Galera, André Luiz para mais um vídeo. Galera, hoje o vídeo tá top demais. Galera, hoje eu trago para vocês mais um fornecedor muito top. Pessoal, esse fornecedor tá com uma promoção muito boa. Vou estar trazendo aqui para vocês mais de 15 produtos com preços excelentes que dá para você comprar e revender e ganhar um bom dinheiro. Já deixa o seu like é muito importante para a gente. Segue o vídeo que você vai ver como tá top, cara. Começando por esse carregador da KTS, pessoal. Esse daí é o de iPhone, tá saindo apenas R$13,50. Esse produto, pessoal, essa marca KTS é uma marca excelente. Eu trabalho com essa marca de caixinhas aqui, ela é muito boa. De carregador, já ia falar muito bem também, viu? Esse outro produto, pessoal, é esse carregador Hamaston. Esse carregador aí é o 3.1, pessoal. É aquele carregador que ele é originalzinho, ele é top de linha. Ele é aquele que o cabo é separado, pessoal. Apenas R$17. Lembrando, esse carregador, ele é mais caro que aquele comum que vem com o cabo grudado. Por isso ele tá R$17, mas ele é top. Ele vende muito bem, tem muita procura, pessoal. Só esses produtos aqui que eu tô falando para vocês, compra no atacado, pedido mínimo R$500 para você que nunca comprou na ZD. Depois que você compra a primeira vez, a partir de 6 peças você já consegue tá comprando, viu? Eles é muito bom de mexer, entrega para todo o Brasil, pessoal, todo o Brasil mesmo, viu? Esse suporte para colocar o celular no carro, pessoal, apenas R$12, é um preço excelente, é um dos melhores preços que eu já vi até agora, viu? Esse suportezinho vende muito, ele é campeão de venda aqui na minha loja, viu? É o que eu mais vendo aqui. Esse cacto, pessoal, cacto dançante, falante, né? Esse daí é campeão de venda. Tá saindo R$27,50. Preço para você ganhar dinheiro, viu? Dá para ganhar dinheiro. Esse é um produto que você pode vender a R$65, R$70, que tá vendendo muito bem. Tem grande saída. Chama muita atenção e tá naquele negócio, né? Tá na modinha. Tudo que tá na modinha vende muito bem. Cabo USB, pessoal. Tanto tipo C como V8 desse cabo turbo, apenas R$3, preço muito bom, viu? Eu tenho visto negada vender aí desse tipo C até de R$3,50. R$3 é um preço excelente, tanto no tipo C como o V8. Esse cabo aqui eu vendo muito na minha loja. Eu vendo aqui a R$15, mas eu já vi lojas vendendo esse cabo por R$20 até R$25. Então dá para ter uma lucratividade muito boa. Outro cabo, pessoal, esse cabo aqui sai muito, R$4, cabo V8, esse cabo reforçado turbo colorido. Tem muita procura, ele é aquele emborrachado bem resistente, vende muito bem também. O cabinho que a galera vende na faixa de R$18, R$20, tem saída, bastante saída. Agora esse cabo aqui, pessoal, esse daí é marca top, Kaidi, né, igual o povo fala, vende muito bem, é um produto de qualidade. Ele tipo C ou V8 tá o mesmo preço, R$7,75. Preço muito bom. Esse produto eu vendo aqui na minha loja a R$25. Já vi loja vendendo esse cabo a R$35, pessoal. Dá ou não dá para ganhar dinheiro? Ele é aquele flexível, aquele muito bom de vender. Esse cabo aqui é campeão de venda. E é um produto que não dá volta, ninguém reclama, não tem reclamação. É um produto que você vai vender e não vai ter preocupação nenhuma nunca mais. Essa caixa de som da Kimson é aquela de 6.5 polegadas.
800 watts de potência, pessoal. Ela vai com microfone, vai com controle. É uma caixinha de som de uma marca muito boa. E pelo que você está vendo aí, 800 watts deve ser uma potência top demais. Eu adoro trabalhar com essa marca da Kimpson. Por quê? Porque tem qualidade, é boa e vende fácil. Todo mundo que chega, eu ligo as minhas aqui, testo. É venda certa, vende muito bem, viu? Esse copinho da moda agora, o Stanley. Pessoal, esse copo aí é aquele copo térmico com tampa de 473 ml. Tá saindo R$75. Esse copo, a galera tá vendendo por R$199, R$180. Dá pra ganhar uma margem legal, pessoal. E a vantagem, é um produto que tá tendo muita procura. Então você vai vender bastante, pode ter certeza disso. Esse daqui tá campeão, o preço dele tá campeão, viu, pessoal? Apenas R$21, R$22,10. R$22,10. Controle para PS2, pessoal. Barato, R$22,10. Eu achei um preço excelente. Esse é um produto que eu vendo na minha loja que é R$60 e vende bem, viu? Tem muita procura. Achei o preço muito bom, viu? É, esses produtos da ZD, pessoal, tá com preço excelente. A ZD Shop, para quem não conhece, pessoal, é um atacadista muito bom que tem na 25 de março, entrega certinho, é um atendimento de primeira, muito bom de mexer eles, muito bom mesmo, e tem preço, e a loja é gigante, são mais de 900 itens que eles têm na loja, tudo a pronta entrega no melhor preço possível de atacado. Você pode chegar lá e montar sua loja comprando tudo com eles que vai dar certo. Eles têm de tudo, películas, capa, tudo que você precisar para sua loja na ZD Shop tem. Olha o preço desse videogame aí, pessoal. Esse videogame aí, ele é 620 jogos, pessoal. Ele já vem com 620 jogos. Ele é de 8 bits retrô com dois controles. Apenas R$75, pessoal. Videogame desse dá para você vender fácil na loja por 200 conto. Vem 620 jogos. Até eu vou comprar um para me divertir, porque videogame desse aí eu adoro aqueles jogos retrô. Esse jogo retrô, cara, eu lembro da infância, é muito bom, viu? Caixinha de som para computador, pessoal. Essa daqui é 2.0, entendeu? Tá saindo R$17,50. Essas caixinhas que mais vende, pessoal, por ter um preço acessível, muito boa mesmo, viu? Essa caixinha eu vendo aqui na minha loja R$38. Esse daqui, pessoal, é aquele Ruby USB 4 portas, tá saindo R$8,75. Esse é um produtinho também que tem muita procura. Hoje o pessoal quer carregar um smartwatch, quer carregar um telefone, usa um desse daí porque ele oferece várias portas para você utilizar. Eu vendo um produto desse aqui na minha loja em torno de R$20. Aqui você vai comprar por R$8,75, vai dar para você ganhar mais de 100% tranquilamente. Pessoal, essa caixa de som aqui, a KTS, eu trabalho com essa marca. Pensa numas caixinhas de som de qualidade. Essas caixinhas são boas demais. Tanto em altura, em qualidade e não tem dor de cabeça. Não dá defeito. São caixinhas muito boas. Esse modelo é o KTS 1092. Está custando apenas R$33,75. É uma caixinha de som que você pode vender a R$75. Fácil na tua loja. Produto campeão de venda, pessoal. Esse Bluetooth aí, adaptador de Bluetooth para carro via USB. Eu vendo demais aqui. Na ZD tá saindo R$5,65. Isso é um produto que eu vendo na minha loja a R$20. O cara chega, paga e nem reclama, pessoal. Vende muito e tá tendo muita procura. Esse outro aqui também, pessoal, é um adaptador também de Bluetooth. Só que esse daí é aquele que vai o cabo P2. Já é para aqueles sons mais antigos um pouquinho. Vende muito bem também. É um produto que eu vendo também a R$20. Você vai pagar só R$5 aí na ZD Shop. R$5. Preço muito bom mesmo. Pessoal, a ZD Shop é um fornecedor excelente. Aqui no meu canal já fiz vários vídeos com eles. Já indiquei mais de 300 pessoas para comprar com eles. E essas 300 pessoas todas compraram e tiveram muita felicidade. Por quê? Eles entregam certinho. O atendimento deles é diferenciado. É um atendimento rápido, bom, espontâneo. Vai te tratar super bem. Eles têm um dos melhores preços e tem muita variedade. Como que eu vou comprar da ZD Shop, André? Muito simples. Vou estar deixando aqui o site deles. Vou estar deixando na descrição do vídeo o site também. O telefone, entendeu? Você pode também entrar na Google Play. Google Play não, no Play Store, quer dizer, né? No Play Store do seu celular e baixar o aplicativo da ZD Shop. Eles têm um aplicativo. Você vai baixar o aplicativo
E lá você vai escolher a opção comprar no atacado. Aí você vai ter que fazer um cadastro. Faça seu cadastro, eles vão estar liberando o seu cadastro para você comprar. Aí é só você comprar e eles vão enviar para você para qualquer lugar do Brasil. Eles enviam via correios, transportadoras, entrega no ônibus de excursão. Então aproveita, porque esse fornecedor é muito bom, viu? O vídeo de hoje é esse. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. Aqui é conteúdo que agrega a sua vida todo santo dia. Valeu, galera, um grande abraço, fui!